O Programa de Aquisição de Alimentos, PAA, compra alimentos produzidos por agricultores familiares, sem necessidade de licitação, e os destina a pessoas em segurança alimentar e a entidades da assistência social, escolas e hospitais públicos. É um programa nacional que garante que o produtor consiga vender com mais eficácia todos os seus produtos. E assim, fortalecer a cadeia produtiva. Só no Piauí, mais de 90 municípios estão inscritos. No Piauí, ele tem vários objetivos, né, que são fundamentais para o programa. O primeiro deles é garantir a comercialização para esse público. Um dos gargalos da agricultura familiar em termos de desenvolvimento é a dificuldade que esse público tem de comercializar seus produtos a um preço justo. Juntamente com isso, como a gente trabalha com entidades da agricultura familiar, o que são é a reunião desses membros, seja por meio de cooperativa e associações, o PA ele cria essa musculatura de demonstrar para esse público de que a união deles faz a diferença no ponto de vista de acessar mercados locais. E o segundo ponto é o quê? É que essa comida de qualidade da agricultura familiar esteja disponibilizada para as pessoas que mais precisam, porque o PAA é essa ponte, o governo compra e simultaneamente tem a doação para o quê? Para as populações carentes. Então, o público que recebe esses alimentos de qualidade é o público que faz parte hoje do Cade Único do governo federal, que tem aí muitas vezes um cenário de insegurança alimentar, que não tem nem 3 refeições por dia garantida na mesa, e muitas vezes quando tem uma comida que não é da devida qualidade. Recentemente, o PAA recebeu um aporte significativo de mais de 250 milhões de reais do Ministério do Desenvolvimento e Assistência Social, Família e Combate à Fome. Esse investimento é crucial para fortalecer nossa agricultura familiar e combater a fome, além de ajudar mais pessoas necessitadas. Vale registrar de que em governos passados o orçamento do PAA chegou a 0. E esse ano, somente esse ano, a Conab já foi contemplada com 250 milhões via Ministério do Desenvolvimento Social, e agora o governo sinalizou mais 250 milhões para o programa, e desses 250 milhões, pegando a mesma proporcionalidade dos 250 que já fora liberado em meados de junho e julho, a gente vai trabalhar com mais 10 milhões e meio. Só aí a gente está falando de 21 milhões de reais aplicados na agricultura familiar. São mais de 40 municípios só nessa primeira leva, lembrando que a gente tem demanda no Piauí para mais de 90 municípios. Em levantamento recente do governo do estado, falava-se aí algo em torno de 300, para você ter noção, em proporcionalidade da grandeza que foi o PAA do Piauí, fala em torno de 330, 340 entidades em todo o estado do Piauí que existem. Acredita-se que a gente esteja aí com pelo menos 90% de registro de todas as entidades do Piauí escritas no PAA da Conab, o que é muita satisfação para a gente. É um desafio muito positivo para o governo estar podendo aí a longo prazo estar garantindo essa venda para essas entidades que tanto sofreram aí na pandemia.